Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Deus, verdade e força, que o mundo governais, na aurora ao meio-dia, a terra iluminais. De nós se afaste a ira, discórdia e divisão, ao corpo da Pai bondoso, por Cristo Salvador, que vive com o Espírito, com vosso pelo nesta terra de exílio, guardarei vossos preceitos. Lembrai-vos da promessa ao vosso servo, pela qual me cumulastes de esperança. Me anima na aflição é a certeza. Vossa palavra me dá vida, ó Senhor. Por mais que me insultem os soberbos, eu não me desviarei de vossa lei. Recordo as leis que vós outrora proferistes, e esta lembrança me consola o coração. Apodera-se de mim a indignação, vendo que os ímpios abandonam vossa lei. As vossas leis são para mim como canções que me alegram nessa terra de exílio. Até de noite eu relembro vosso nome e observo a vossa lei, ó meu Senhor. Quanto a mim, uma só coisa me interessa: cumpri vossos preceitos, ó Senhor. Demos glória a Deus Pai onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. Nesta terra de exílio, guardarei vossos preceitos.
pecados de seu povo e exultaremos de alegria. Diz o insensato em seu próprio coração: não há Deus, Deus não existe. Corromperam-se ações abomináveis, já não há quem faça o bem. O Senhor, ele se inclina lá dos céus sobre os filhos de Adão, para ver se resta um homem de bom senso que ainda busque a Deus. Mas todos eles igualmente se perderão, corrompendo-se uns aos outros. Não existe mais nenhum que faça o bem, não existe um sequer. Será que não percebem os malvados quanto exploram o meu povo? Eles devoram o meu povo como pão e não invocam o Senhor. Que se põe a tremer de tanto medo, onde não há o que temer, porque Deus fez dispersar até os ossos dos que te assediavam. Eles ficaram todos cheios de vergonha, porque Deus os rejeitou. Que venha, venha logo de Sião a salvação de Israel. Quando o Senhor reconduzir do cativeiro os deportados de seu povo, júbilo e que festa em Jacó, que alegria em Israel. Demos glória a Deus Pai onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. O Senhor trará de volta os deportados de seu povo e exultaremos de alegria. Quem me protege e me ampara é meu Deus, é o Senhor quem sustenta minha vida. O vosso nome salvai-me, Senhor, e dai-me a vossa justiça. Ó meu Deus, atendei minha prece e escutai as palavras que eu digo.
pois contra mim orgulhosos se insurgem e violentos perseguem minha vida. Não há lugar para Deus aos seus olhos. Quem me protege e me ampara é meu Deus. É o Senhor quem sustenta minha vida. Quero ofertar-vos o meu sacrifício de coração e com muita alegria. Quero louvar, ó Senhor, vosso nome. Quero cantar vosso nome, que é bom, pois me livrastes de toda angústia, e humilhados vi meus inimigos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Como o corpo é um, embora tenha muitos membros, e como todos os membros do corpo, embora sejam muitos, formam um só corpo, assim também acontece com Cristo. De fato, todos nós, judeus ou gregos, escravos ou livres, fomos batizados num único Espírito, para formarmos um único corpo, e todos nós bebemos de um único Espírito. Guardai-me, Pai Santo, em vosso nome, para sermos perfeitos na unidade. Ó Deus, que revelastes a Pedro vosso plano de salvação para todos os povos, fazei que nossos trabalhos vos agradem e, pela vossa graça, sirvam ao vosso desígnio de amor e redenção. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Bendigamos ao Senhor, graças a Deus.